Ana Carolina chegam os e-mails e perguntam quando li o livro como se devorasse um sabor favorito. Depois tive que ler, reler e degustar. A sensação é que tive que Ana Carolina nasce adulta em Ruído Branco e caminha até a idade de 11, 12 anos. Fiquei com a sensação de que a própria criança nos pegou pelas mãos, junto com a Ana Carolina adulta, e acompanhou-nos como um passeio em sua própria vida até a infância. Pergunta dele, ou dela, deixa eu ver, Rafaela Dutra, ela, presidente do fã-clube Ana Carolina na Veia. Ana Carolina na Veia é muito bom. E essa era a sua intenção em Ruído Branco? Olha, o livro é genial. Já tem um grupo Ruído Branco no WhatsApp, fã-clube Ana Carolina na Na verdade, quando a editora me perguntou se eu tinha alguns inscritos, eu disse que tinha, e me lembrei de um caderninho que eu fiz com 11, 12 anos. Eu peguei o livro de uma outra pessoa. Dá licença, padre, claro, rapidinho. por favor. Eu peguei esse livro, aí eu coloquei uma capa com o meu nome. Aí peguei aqui, fiz uma folha de papel ofício, colei, bati a máquina e era o meu livro. Eu fui tampando. Maravilhoso. Mas você já fez o seu livro em cima do livro da outra, adorei isso. Né? Achei aquele livro mais ou menos, falei, não, é esse aqui mesmo que eu vou tampar, tá merecendo. Mas não era do Padre Não, de jeito nenhum. E aí, foi uma questão, assim, a editora disse, poxa, mas como não colocar esse livrinho? E é uma coisa bem da idade, né? Vagalume, Discoteca no Jardim, a minha poesiazinha de 10 anos, a árvore, a rosa é a árvore da formiga. Tinha 10 anos, aí tem essas poesiazinhas no final do livro, né? Que é 10 ou 12 anos. Aí, então eu começo adulta, né, e vou até a criança. É tudo batidinho a máquina. Minha mãe guardou todas essas poesias e a máquina de escrever. Aqui, enchendo a linguiça. Coisa linda! Viajar é só mudar de espaço. Filósofa. Morto não pode ser muito ou pouco morto, e vivo pode ser muito vivo. Opaco é um brilho para dentro. A rosa é a árvore da formiga. É, muito bom. Órfã é a pessoa cujos pais estão mortos. Minha avó é órfã. Essa é a menininha. Gente, que muito incrível! Muito bom. A editora pediu para botar esse livrinho no final. E aí foi um susto, porque eu tive que escrever 50% do livro de agosto para cá, para poder formar, porque parece que tem que ter um número de, né? Estava pequeno, né? Aí eu tinha uns inscritos, melhorei alguns, fiz outros. Melhorei alguns, piorei outros. E uma coisa que me chamou a atenção é quanto a gente, às vezes, precisa não falar muito. Às vezes o poema, você consegue passar a mensagem para além da palavra, você dizer pouco. Tem um poema logo no início que eu falo da minha mãe, eu falo numa alucinação matinal. Eu vejo minha mãe subindo as escadas em 1992, vejo minha mãe subindo as escadas da nossa casa e chego a escutar o portão bater atrás dela. Ela passa por mim e me chama hoje, em 2016, com a voz cansada, hoje com 80 anos. E aí, esse poema, eu fiz uns 10 depois, tentando aumentar esse, eu fiz mais uns 10, ainda bem, né? Porque você fica tentando mexer em um, você consegue fazer outro. Mas dizer pouco, falar só esse tantinho, foi primordial para que eu conseguisse passar essa ideia. Em compensação, na parte da prosa, algumas viagens que eu fiz, eu conto uma viagem que eu fiz a Firenze, com uma taxista completamente louca, que chegou para me pegar com a avó, com um cachorro, com uma criança atrás, e eu digo, mas como eu vou com essas pessoas? Não, eles estão indo também. Você chegou na Itália, né? Bem-vinda à Itália. É um negócio meio assim. Veja, eu vou contando umas passagens. Uma vez que cheguei a Amsterdã, a gente tinha esse único dia em Amsterdã, não me senti, justamente esse dia, não estava me sentindo bem. Esse poema, olha aqui, com verde. Você marcou 1992, que era minha mãe. Eu adorei. Porque ele falava. Cheguei em Amsterdã, não estava me sentindo bem, fui pro quarto de hotel. E nada. Sabe aquela tipo viró, aquela loucura? Então vai banheiro, não sei. Aí eu abri o computador e conectei em Amsterdã e conheci Amsterdã no quarto de hotel em Amsterdã, porque no dia seguinte eu ia para Londres, né? Aí eu peguei o táxi no dia seguinte e fui para Londres. Mas conheci pela internet. Gente, isso é maravilhoso.
Gostei. Tá ótimo. Pelo menos você conheceu Amsterdã em Amsterdã. Achei Olha, isso. mas você conheceu pela internet em Amsterdã. Em Amsterdã. Se você Tem um quiser diferencial. testar se aquilo era verdade, era só sair, né? Era só sair, mano. Eu Aí, marquei conta que tem pra vocês ausência, o vizinho que olha pela janela, que eu achei incrível isso. No final não há ninguém. Ele olha e só tem uma janela. Depois olho de novo, tem mais 2 pessoas. E vou passando pelas coisas da minha... Essa tristeza que eu carrego comigo, e eu não posso deixar que ela vá para outro lugar. Então eu estou colada na parede, mas eu tenho medo que ela saia que ela se infiltre pelos canos e saia pelos cabos da parede. Então eu olho de novo, não tem janela, não tem mais ninguém, só a lembrança de quem eu fui. É muito forte, eu achei Gente, coisas muito incrível. fortes. E vem cá, é a mesma facilidade para você? Poema, prosa, sai tudo com a mesma fluidez? Não, o poema é mais fácil. O estado livre do poema e o estado de artesanato que eu fico nesse momento em que eu tenho que escrever, que descobri agora, obrigado planeta, obrigado quem acreditou nisso, o estado é impagável, não tem nada mais. Hoje não tem nada mais importante para mim do que fazer isso. A Ana escrevendo, a Ana humildemente compondo. falando perto de vocês, estou vendendo milhões e tal. É a melhor coisa do mundo. Porque é você com você, não é? Se a liberdade, por exemplo, quando eu faço pouco letra, né? Eu faço mais música. Quando as pessoas escutam as minhas músicas, as músicas são minhas, as letras normalmente não. E aí, mas as poucas vezes que eu tive que fazer letra, você tem a fronteira da melodia, você tem as margens da melodia, você tem que colocar a letra naquele espaço, daquela melodia. Ponto. Então, às vezes você tem que dizer muito num espaço pequeno, né? Não tem como você dizer um pouco mais, se aprofundar. Não tem, às vezes você tem um pouco tempo para dizer muita coisa. E com a poesia, Eu acho que você se sentiu mais livre, né? Muito mais livre. E outra coisa, estou dando um tempo da cantora popular, né? Isso é um refúgio da cantora popular. Que bom, sabe? Cantora Não estou popular cuspindo tá no prato dando que eu tempo, como, né? né? Almoço De já jeito todos os nenhum. dias. Eu adoro o que eu faço. Mas na hora que eu fico de saco cheio. Sabe? Não, da persona Claro, pública, sabe? da A Ana persona. Carolina, aquela que canta aquele... Aí chega pra mim, perto de mim, e fala, ai, canta armazém. Isso aí. Canta só coisa de armazém. Porque armazém é a minha história. Eu queria ter feito a letra de armazém, entendeu? Quem fez a letra? Eu. Casualmente, essa fui eu. Eu queria O Jô também ter adora feito essa... a letra de armazém, porque eu cresci no armazém. Juiz de Fora. Eu sou filha desse armazém. Dos armazéns. Eu tinha um armazém. Eu também sou Fora. filha. Será que a gente não tem meu pai? Meu pai também era. O meu era grudado assim, sabe? Não tinha jeito de escapar. Eu não escaparia. Ele vigiava, sabe como? Ele se surpreendia na boate, você não ia ter sossego. Você ia saber que era ele. Não ia deixar dúvida. Não, tem uma poesia que eu também vi, que é linda, que ela diz: eu não tinha ele para ver. Aos 24 anos recebi uma ligação, do outro lado era a irmã que eu não conhecia. Ela havia acabado de saber da minha existência. Ficamos amigas para sempre. Eu trago em mim uma parte do meu pai para protegê-la. E ela carrega consigo uma parte do meu pai para me proteger. Enquanto uma de nós estiver viva, ele também estará. Eu vou chorar. Ai, que linda! Fortíssimo. Linda, É muito forte. É como a armazém é para mim, entendeu? Nossa. É muito forte. Você foi ler isso, agora eu tô chorando. Não vai chorar, não. Chorar também é bom. Também é assim. bom, eu acho. Eu já tô chorando aqui. Mas sabe o que é? A outra Já fizemos amizade. A gente já acabou de Não, porque ela já é melhor, sua melhor amiga. De infância. Vou compor com ela, Leda. Você não tem que compor com ela. A gente vai compor, a gente vai fazer livros. Aí fechou. Aí quando eu for na festa, eu vou deixar você cantar. Ai, Eu faço back. gente, imagina ela fazer back, é muita cara de pau. O Felipe tá aqui me dizendo, eu copiei a armazém, porque eu não deixo em paz nessa música. Se pudesse tocar o tempo todo, eu não tenho coragem de botar nem um trechinho, porque coitada, nem ela canta. A gente não Atualmente, Gente, sabe o que é maravilhoso? Eu consigo imaginar. Armazém na veia, Eu consigo imaginar a cena de você encontrando ela e falando, canta armazém. Você fazendo. E elas lendo o livro por hora. Estamos no ar. O padre Reginaldo, esse que é, tá, o padre Reginaldo Manzotti, Ana Carolina, Thalita Rebouças,
Com a equipe Evangelizar de Curitiba, mandando abraço. O livro novo da Thalita já chamando atenção, como é que chama quando sai? Ele abriu numa livraria perto de vocês. Numa livraria perto, adoro essa frase. Eu sou apaixonada por isso. Ana Carolina e o Ruído Branco. O Ruído Branco vai virar uma das telas da Ana Carolina. Parece que vai virar biquíni. Pois é, tô A falando Paola aqui. Roupa tá dizendo que vai usar. Gente, eu tô Mostra aí.